E aí, galera, para quem tem Yamaha Factor e até SBR antiga mesmo, porque essas motos com pouco tempo de uso, ela fica aquele tuc batendo na frente. Acaba toca a caixa de direção, retentor de bengala, aí tem uma borrachinha por dentro que pega dentro do tubo aqui da Yamaha, tem um anelzinho de nylon, troca aquele anel e tal, e a moto não tem sossego. Bem, galera, tá vendo a Honda? A Yamaha vacilou, eu tenho uma, tá ali ela, e ela tem essa zoadinha já, tá batendo pra caramba. Olha, a Honda tem essa arruela aqui, certo? Tem essa arruela, vocês estão conseguindo ver pelo vídeo. Tem essa arruela, certo? E dentro da arruela tem uma bucha de bronze aqui, ó. A bucha é vazada, tá vendo? Isso aqui é uma bucha de bronze. E depois o copo, certo? A Yamaha não tem essa arruela e não tem essa bucha, entendeu? O tubo, o famoso telescópio, trabalha diretamente na peça aqui, entendeu? Então vai e vem, ele desgasta a peça, como o alumínio. Aí o tubo fica trabalhando, a folga que dá é o tubo fazendo isso, ó, certo? Aí fica tremendo em buraco e tal, entendeu? Aquela zoadinha chata, aquela pancada chata. Então nada mais é do que isso, é o tubo, o famoso telescópio dançando num copo, certo? Porque infelizmente a Yamaha vacilou e não fez esse sistema que a Honda tem, essa arruelinha e essa buchazinha aqui, que se desgasta também. Detalhe, viu? A turma reclama muito, aqui se desgasta muito rápido, da Bros. Porque na minha opinião, o tubo da Bros é muito fino para comportar o peso da moto, o porte da moto. Então o que acontece? É só trocar essa buchazinha interna aqui, ó, ou a arruela também, aí o mecânico vê na hora, entendeu? Tem essa bucha e tem a arruela. Se você tem uma Bros que tá batendo, você troca a caixa de direção, isso, aquilo outro tal, e não resolve, é isso aqui, ó, entendeu? Essa buchazinha aqui, pode abrir, trocar a bucha, ver se não teve nenhuma sequela aqui no copo. Pronto, trocou a bucha, já era. Aí troca a bucha, a arruela para garantir, entendeu? Agora Yamaha, infelizmente, o cara tem que trocar a peça completa, o copo, entendeu? Então mais um alô aí, valeu e até o próximo vídeo JR Motos. E terminando a geralzinha aqui na Valente.